Olá, pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. Eu vou ligar aqui o Instagram também para a gente começar já a nossa live. Pessoal do YouTube, tudo bem? Vão entrando, vou aguardando o resto do pessoal. Bem, agora sim, tudo bem, pessoal? Pessoal do Instagram que está entrando também, sou o Dr. Labinas, e hoje a gente vai falar um pouco de remédios psiquiátricos. Então, a ideia é eu tirar a dúvida de vocês sobre os medicamentos, sobre a que eles servem, o que eles têm ajudado, efeitos colaterais. Então, eu quero ouvir de todos vocês as dúvidas que vocês têm. Vou falar um pouquinho sobre os remédios na psiquiatria, as suas ações, para que servem, e aí depois eu quero que vocês perguntem para mim, e aí eu vou dando feedback, a gente vai conversando, porque tem muito remédio psiquiátrico, a gente tem 30, 40 remédios psiquiátricos, por exemplo. Então, se a gente não focar naquilo que vocês desejam, eu vou acabar não conseguindo dar o melhor e o que mais necessário para todos vocês. Eu vou deixar aqui já na legenda, então, para quem estiver entrando. Eu vou escrever aqui como os remédios psiquiátricos afetam o meu tratamento, né? Afetam o seu tratamento, perfeito. Vou fixar o comentário aqui no Instagram e acho que a gente já pode começar. Prontinho. O pessoal no YouTube já entrou também, a Nelcy Carvalho já está lá. Boa noite, Nelcy. O pessoal aqui entrando também no Instagram, o pessoal da psicologia, realmente o tema de hoje é muito importante para quem faz tratamento psiquiátrico, mas também para aquelas pessoas que são profissionais de saúde mental e têm dificuldades, às vezes, no entendimento. Ah, mas por que que o doutor está dando um antipsicótico para tratamento de alguém com depressão? Ah, mas por que que a pessoa tem uma depressão bipolar e não toma antidepressivo? Então, a ideia é que eu consiga ajudá-los nesse sentido. Dando oi para todo mundo aqui, então, do Instagram. Para a Gleice também, boa noite, dando um oi lá no YouTube. Para para Júlia, para a Idelquinha, para um monte, o pessoal da psicologia, parceiros, aí a gente vê a Jennifer. Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Deixa eu colocar um pouco mais para cima aqui, porque parece que está chiando um pouquinho o som, né? Deixa eu ver se melhorou. Melhorou o som agora? Não? Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Bastante chiado, né? Deixa eu ver se eu consigo aqui, ver se facilita um pouquinho. Deixa eu ver. Não tá melhorando? Melhor. Ah, tá. Agora tá ótimo? Ah, perfeito, pessoal. Então tá bom. Ótimo, ótimo. Então vamos começar, a gente não se delongar. Ótimo, então tá. Então vamos lá. Eu vou começar falando então primeiro dos antidepressivos, tá? A gente começa pelos remédios que são mais clássicos, que são os remédios mais usados pelos psiquiatras. Então, quais são os principais antidepressivos que a gente tem? Então, tem várias linhas de antidepressivo. Tem as linhas dos inibidores seletivos da recaptação de serotonina, vou explicar um pouquinho depois, dos inibidores seletivos da recaptação de serotonina e noradrenalina. E tem outros que são inibidores da noradrenalina e dopamina. Tem remédios que são chamados de multimodais, como a vortioxetina. Então, tem vários deles. Os principais do uso do dia a dia são os ISRS e são os ISRN, que são os duais da serotonina e noradrenalina. Até tá falando no Telegram sobre isso. Depois, quem quiser, eu mando o link para vocês entrarem no canal. Remédios como sertralina, fluoxetina, escitalopram, citalopram, paroxetina e a fluvoxamina, que é um pouco menos conhecida, esses medicamentos, eles são os inibidores seletivos da recaptação de serotonina. Eles fazem o quê? Eles bloqueiam a recap... No nosso cérebro, a gente tem um neurônio e tem um outro neurônio aqui. E nesse espaço é chamado de sinapse, né? Essa sinapse é onde, através dela, esse primeiro neurônio libera substâncias, neurotransmissores, que esse neurônio capta e vai mandando um impulso de energia, perfeito? Em quadros como depressão, como ansiedade, tem um desbalanço disso. E aí, o que que o cérebro pensa? Ele fala, poxa, ao invés de deixar, o cérebro está com pouco neurotransmissor aqui nesse espaço, o que que eu vou fazer? Eu vou bloquear
esse receptor aqui, eu vou aumentar a quantidade de serotonina, e aí a pessoa vai ter mais humor, mais disposição, mais vontade, mais energia. Então, a ideia dos inibidores seletivos da captação de serotonina é bloquear a recaptação, porque esses neurônios, eles recaptam a serotonina, e aumentar a oferta dela. Consequentemente, a pessoa tem melhora desses sintomas. Por isso que, muitas vezes, vocês vão ver pessoas com esquizofrenia, por exemplo, e sinais de tristeza, angústia, mesmo que não seja depressão, tomarem, às vezes, um antidepressivo. Por isso, vocês vão ver pessoas, às vezes, com uma TPM muito forte, um transtorno disfórico pré-menstrual, que a gente fala, aquelas TPMs que já viraram patológicas, tomarem um desses remédios, porque eles melhoram a irritação, melhoram a ansiedade, melhoram os sintomas de tristeza e de angústia. Tá? Eles não necessariamente tratam só a depressão. E melhoram os sintomas ansiosos. Quando a pessoa toma remédios como a venlafaxina, como a duloxetina, como a desvenlafaxina, a ideia é que esses remédios, eles bloqueiam não só a recaptação da serotonina, como eles também bloqueiam a recaptação da noradrenalina. E para que serve a noradrenalina? Até falei nos stories hoje. A noradrenalina, ela ajuda a dar mais energia, dar mais disposição, além de melhorar sintomas de ansiedade, angústia também. Então, quando você dá esse tipo de remédio, você melhora esses dois níveis no corpo e a pessoa começa a se sentir melhor, tá? Então, o funcionamento desses remédios é mais ou menos dessa forma. Depois eu vou explicar um pouquinho de efeitos colaterais e tudo mais. Existem outros, existe a bupropiona, que é muito usada para perda de apetite, no quadro de controle de obesidade, de compulsão alimentar, de tabagismo. Por quê? Porque a bupropiona age também em dopamina. E dopamina está associada à compulsão, está associada a prazer, está associada até em ciclos de recompensação de dopamina, aquela pessoa que precisa muito de dopamina e que se torna dependente de drogas, de cigarro, enfim, tá? Então, tem várias dessas classes. A gente tem na psiquiatria, então, essa é uma classe dos antidepressivos. A gente tem a classe dos antipsicóticos, e aí vai ser interessante a gente falar um pouquinho sobre eles. Os antipsicóticos mais famosos são os atípicos, que são os mais recentes. O aripiprazol, quem já ouviu falar, pode falar aqui se quiser. A risperidona, a olanzapina e um que é muito usado, que é a quetiapina. Esses medicamentos, eles agem regulando dopamina em algumas regiões do nosso cérebro. E a dopamina, por exemplo, quando ela está em doses muito, quando está em níveis muito altos, uma região específica do nosso córtex, ela leva a psicose, ela tem alucinações, delírios. Quando ela baixa, ela causa sintomas de Parkinson. Parece que a pessoa está num quadro de parkinsonismo. Tá? A doença de Parkinson é, inclusive, baixa da dopamina. Então, esses remédios, eles fazem esse balanço. Só que eles, por serem muito novos, também melhoram a serotonina, também dão sintomas de mais vontade, de mais disposição. Então, às vezes, vocês vão ver pessoas que tomam aripiprazol, mas ela tem um quadro de depressão. Ou tomam quetiapina, porque elas têm uma insônia de uma ansiedade. Entendem? Ou tomam risperidona, porque elas têm um quadro de muita irritabilidade dentro da depressão. Porque eles não só melhoram sintomas, às vezes psicóticos, mas como eles ajudam também na irritabilidade, na ansiedade, em sintomas depressivos, tá? Sei se vocês estão entendendo. Qualquer coisa eu vou explicando mais devagarzinho, porque eu quero que vocês aprendam um pouco sobre isso, tá? A ideia é de fato que vocês tenham um conhecimento maior sobre a psicofarmacologia. A gente tem também remédios chamados estabilizadores de humor, como o carbonato de lítio, como o ácido valproico, como a lamotrigina, como o divalproato, que são remédios muito utilizados para a estabilização de humor no transtorno bipolar, mas que também são altamente eficazes na regulação de humor. Então, aquela pessoa muito irritada, muito nervosa, que oscila de humor, mas não é bipolar, ela também se beneficia por esse tipo de medicamento. Entendem? Então, vocês vão ver, às vezes, uma depressão com muita oscilação de humor ou aquela ansiedade muito intensa, que esses remédios, eles dão uma segurada. E olha que interessante, o carbonato de lítio, ele é uma das drogas mais eficazes para a prevenção do suicídio. Sim, existem drogas que fazem com que a pessoa ela melhore das ideações suicidas, e uma delas é o carbonato de lítio. Tá? Então, é importante vocês também entenderem essa lógica. Você pensar, poxa, mas não é bipolar, não tem nada, tá tomando lítio. Ah, mas você está com ideação suicida? Se tiver, esse remédio cai muito bem, tá?
Quais outros remédios tem também? A gente tem na psiquiatria os psicoestimulantes, que são o metilfenidato, muito conhecido como Concerta, Ritalina. A gente tem a lisdexanfetamina, que é o Venvanse, conhecido como Venvanse. São remédios usados no TDAH, para pessoas que têm déficit de atenção. Mas que naquelas depressões muito apáticas também podem ser úteis. E a lisdexanfetamina, o Venvanse, ele também tem embula a prescrição para compulsão alimentar. Então, remédios psiquiátricos também podem ajudar na compulsão alimentar. A lisdexanfetamina, ou seja, o Venvanse, é um desses tipos de medicamento. Tá? Estabilizadores de humor, antipsicóticos, antidepressivos, psicoestimulantes, e faltou uma linha de remédio chamada ansiolíticos benzodiazepínicos. Perdão, pessoal. Os ansiolíticos benzodiazepínicos são quem? Os famosos tarja preta. Nomes: clonazepam, barra, Rivotril, diazepam, que é o Valium, o bromazepam, que é o Lexotan, o alprazolam, que é o Frontal ou Apraz. São remédios que eles agem num receptor chamado GABA, um receptor específico do nosso cérebro, onde o álcool também age, e eles levam a pessoa a ter mais calma, mais sedação, mais sonolência. Então, são muito utilizados para pessoas com insônia, mas eles não são primeira linha de tratamento para insônia. Quem vai no meu consultório para tratar insônia e não vai sair de lá com uma prescrição de tarja preta. Por quê? Porque o tarja preta é uso a curto prazo. Ele é para um quadro ansioso específico que está com dificuldade com sono, mas não no tratamento de insônia, porque eles causam dependência. É muito comum, quem me segue aqui no Instagram sabe que eu compartilho direto, mulheres, não é só em mulheres, tá? Deixando bem claro isso, mas mulheres de meia idade, 40, 60 anos mais ou menos, são as pessoas que mais usam esse remédio. E aí por quê? A gente tem uma regra assim, as insônias, a gente tem a insônia do homem e a insônia da mulher, também é a prevalência, tá? Não quer dizer que só um homem é assim ou só a mulher é assim. O homem tem mais roncos, ronca, apneia do sono, e a mulher acaba tendo insônia justamente porque acaba dormindo muitas vezes com um homem que ronca, que não deixa ela ter uma qualidade do sono. E ela acaba tomando muitas vezes esses benzodiazepínicos para conseguir ter um sono, e além disso ele relaxa, ele tira um pouco da ansiedade. Só que isso a longo prazo causa o quê? Dependência. Então, outro conceito importante para vocês entenderem, o que causa dependência, quais remédios da psiquiatria são os que causam dependência? Ansiolíticos benzodiazepínicos, que são esses tarja preta, e os psicoestimulantes, que foram os que eu falei, Ritalina, Venvanse e Concerta. Os outros remédios não causam dependência. Mas aí, vem uma pessoa e fala assim, mentira, doutor, mentira. Porque eu tomo antidepressivo há 30 anos e não consigo ficar sem. E quando eu tiro, eu passo mal. Isso é dependência? Não, isso não é dependência. Alguns antidepressivos, quando você suspende ele rapidamente, ou até nem tão rápido, mas algumas pessoas sentem isso, ele dá um efeito de retirada. A pessoa sente mal-estar, dor de cabeça, vertigem, tontura, sensação de que está pisando em nuvens, muito aérea. Tá? Mas isso é uma da retirada do remédio, não é que você precisa dele. Isso vai passar. Outra coisa, tem aquela pessoa que fala, ah, eu tomo antidepressivo há 30, 40 anos e não consigo ficar sem, sou dependente dele? Não, você tem uma doença que é controlada. É que a dependência, a gente pensa em cocaína, maconha, álcool, essas coisas, e por quê? Porque da tolerância, da fissura que a gente fala, os antidepressivos não causam isso. Você tem um tipo de depressão, um tipo de doença chamada de crônica. Depressão persistente ou distimia, ou a depressão recorrente, que é aquela que vem e volta. E aí, essa depressão, você precisa fazer o uso da medicação para o resto da vida, porque você tem uma deficiência química crônica. Então, não é que o remédio cause dependência, é que a sua doença vai precisar quimicamente de algo para o resto da vida. São algumas pessoas que têm isso, não é, a maior parte das pessoas não tem isso. E a gente pode fazer uma equivalência com o remédio de pressão. Olha, doutor, eu só controlo minha pressão se eu tomar um remédio de pressão. Mas minha pressão, ela tá boa. Sou dependente do remédio? Não é o remédio que causa dependência, mas o seu corpo tem uma hipertensão que só é controlada com medicação, entendeu? É uma questão bem... É uma linha tênue, mas eu quero que vocês tenham essa compreensão, tá? Então, é importante que vocês entendam. Não comparem remédios um com o outro. Porque a quetiapina, por exemplo, que é um antipsicótico, em dose baixa, ajuda no sono.
Em dose mais média, ajuda na pessoa com transtorno bipolar. Em dose alta, ajuda em pessoa com esquizofrenia. Então, aí você olha e fala assim, nossa, mas eu tomo quetiapina porque eu tenho uma insônia, 25 miligramas. O outro toma 800 de quetiapina porque tem uma esquizofrenia. Aí, na bula, você vê assim, nossa, serve para esquizofrenia. Aí você já indaga, meu Deus, eu tenho esquizofrenia? Entendeu? Então, esse tipo de coisa vocês precisam ter a dimensão. Às vezes, o psiquiatra, o efeito do remédio também tem a ver com a dose que você dá. Um outro exemplo, a venlafaxina. A venlafaxina é um antidepressivo que, se você toma doses até 112,5 miligramas, ela tem uma função basicamente de serotonina. Doses maiores que 112,5, elas começam a pegar bem noradrenalina. Então, você muda o foco do tratamento, você ajuda muito mais na disposição, na energia, tá? Então, eu quero que vocês tenham essa dimensão. Bem, tentei dar um parecer, assim, geral sobre alguns remédios. Eu vendo que no YouTube tem muita gente já perguntando aqui, no Instagram também tem bastante pergunta. Eu acho que agora eu quero responder um pouquinho a dúvida de vocês para que eu consiga ajudar, porque a ideia não é só dar aula, a ideia é que eu consiga, de fato, aliviar um pouco algumas angústias que vocês têm no tratamento, até profissionais de saúde que têm dúvidas em relação ao paciente, podem perguntar sobre os remédios. Óbvio que eu não vou estar fazendo uma discussão de caso aqui, porque não, nem posso, é antiético isso, mas a ideia é que eu consiga trazer um pouco mais de conhecimento e tirar um pouco das dúvidas que vocês têm, tá? Vamos lá, então eu vou começar aqui pelo YouTube. É a primeira pergunta. Tomo CAT é a quetiapina, tá? Tomo CAT 300, o Weber perguntou, carbolítio, ESC de 20 miligramas e Rivotril 2,5 miligramas, além do alprazolam. Passo o dia todo dormindo. É normal? Não é normal. Um conceito que, se vocês saírem daqui com esse conceito, eu já vou ficar muito feliz. Você está em tratamento psiquiátrico, correto? A ideia é que você volte ao maior nível de funcionalidade possível, que você volte a ser a pessoa que você sempre foi. Ou até melhor, às vezes a gente fala, né? Com mais uma pessoa mais equilibrada, mais evoluída, que aprendeu com as experiências da vida. Se você vem no meu consultório e eu te dou remédio, você fica dormindo o dia inteiro, será que é isso? É isso o tratamento correto? É ser sedado para a pessoa? Não é. Então, se você, o Éder, está num tratamento, ou qualquer outra pessoa aqui, e vive dormindo, vive com sonolência, lembrando, começo do tratamento até pode dar as primeiras semanas, mas isso tende a melhorar. Mas se está tomando esse remédio há muito tempo e está sentindo sedação, você não vai voltar ao seu funcionamento normal, ninguém passa a vida dormindo, entendeu? Então, sim, sempre tem que conversar com o médico. Rivotril e alprazolam são dois benzodiazepínicos, a gente evita dois benzodiazepínicos juntos. Aliás, a gente evita o benzodiazepínico a longo prazo, porque um dos efeitos colaterais do Rivotril e do alprazolam, aliás, o principal, é a sedação, como eu falei. Quetiapina é um excelente remédio, mas também dá sono. Será que precisa, o que tem que conversar é o seguinte, às vezes, olha, quetiapina mais Rivotril mais alprazolam, o lítio pode dar um pouco de sono, será que é necessário tudo isso? Será que eu consigo manter bem com quetiapina e carbonato de lítio? Então, essas coisas têm que ser conversadas, tá? Porque o ESC até pode dar sono, mas é difícil o estalopram dar sono. O estalopram normalmente não traz sonolência, embora eu sei que alguém aqui vai ter sonolência com ele, porque é um efeito colateral possível também, tá? O Éder também perguntou, além dessas medicações, ele usa risperidona, que também... Então, assim, está com dois antipsicóticos, risperidona e quetiapina, dois benzodiazepínicos, que é alprazolam e Rivotril, e todos eles dão sedação. Será que a gente precisa de todos os remédios? Não sei, não te avalio. Mas é importante você conversar com o seu psiquiatra e falar assim, olha, por que eu tomo risperidona e quetiapina? Por que eu tomo alprazolam e Rivotril? Eu preciso deles? Qual que é a lógica? O que você está querendo? Qual que é a nossa meta de tratamento? Gente, mais do que o que funciona os remédios, vocês precisam se ter noção de onde caminha o tratamento. A gente precisa dar essa dimensão como psiquiatra, a ideia é que a gente dê a dimensão para onde vocês vão com os remédios, entendeu? Então, não é só dar remédio e não explicar o que está acontecendo, tá? Vamos lá agora para o Instagram. Essa aqui foi a pergunta antes, do que é live, vamos ver. Caramba, bastante... Vamos ver. Venlafaxina, serotonina e noradrenalina. Entendi, legal, isso. Então, a venlafaxina é chamada de dual. Ela age na serotonina, ela age na noradrenalina, dependendo da dose, quanto menor a dose, mais serotonina, 10 serotoninas para uma noradrenalina, mais ou menos, e quanto mais alta a dose, 112,5 para cima, mais noradrenalina do que serotonina, tá?
Valéria perguntou o seguinte: carbonato de lítio pode alterar a tireoide? Ótima pergunta. Então, isso cabe para o Éder que está tomando e para você também, Valéria. Alguma vez vocês já ouviram alguém falar assim: olha, o médico me dosou lítio e meu lítio deu zero, não tem nada de lítio. Aí ele falou que eu tenho que tomar lítio. Vocês já ouviram falar nisso? Isso é um conceito bem errado. O lítio, se eu dosar lítio, não tomo lítio, ou quem não usa aqui é dosar lítio, a gente não vai ter nada de lítio no sangue, no máximo 0,01 ali, nada. O lítio, a pessoa que faz uso do lítio, ela precisa ter a dosagem do lítio, porque ele precisa estar num nível terapêutico, que a gente fala. Não é que todo mundo tem que ter lítio no sangue, não é para se ter lítio no sangue de uma maneira grande. E não está baixo, ele só precisa estar alto ou no nível mais alto na pessoa que precisa do lítio porque tem um transtorno afetivo bipolar ou toma lítio por outras causas, outros problemas psiquiátricos. Então, se você faz uso de lítio, você tem que dosando aí, varia de laboratório para laboratório, mas no sangue tem que estar entre 0,5, 0,6 a 1,2. Menos que isso, a gente percebe que é pouco eficaz, mais do que isso pode causar intoxicação. Se a sua litemia vier acima de 1,5, você pode começar a ter diarreia, tremores, dor de cabeça. Acima de 1,8, você pode começar a ter vômitos, uma dor de cabeça muito intensa e confusão mental. E acima de 2, você pode ter, inclusive, desorientação. 2,5, você começa até entrar em coma. Então, precisa estar sempre dentro desse limiar terapêutico. Dito isso, quais são os efeitos colaterais do lítio? Os principais. Ele pode dar tremor, diarreia, dor no estômago, vertigem. Ele pode dar ganho de peso e ele pode dar náusea. Tá? Isso tudo tende a melhorar com o tratamento. A médio e longo prazo, ele pode causar, sim, alterações da tireoide. Ele pode causar um hipotireoidismo. E aí, há casos que a gente, que é psiquiatra, a gente pesa na balança. Olha, o lítio fez muito bem para a pessoa, ela está muito bem, não tem outras opções. Eu vou manter o lítio, mas aí tem que dar o hormônio da tireoide. Infelizmente, isso pode acontecer. Tá? Esse é um grande efeito colateral que a gente tem do lítio. E aí, então, sempre quem toma lítio precisa ver como está a tireoide, e precisa ver como está o rim também, tá? Porque o lítio pode afetar o rim. Se a pessoa não se hidrata bastante, ela pode ter uma insuficiência renal. Então, tem que estar sempre vendo como é que está o rim também, tá? Outra pergunta. Esses antidepressivos estimulantes são interessantes? São sim, Speak. Cada vez mais a gente percebe que os antidepressivos estão mudando a forma como eles agem. Tem um antidepressivo mais novo que teve no Brasil, que é a vortioxetina. Ela é multimodal, ela age em vários receptores diferentes de serotonina, o receptor que é ligado às vezes a uma perda de libido, ele não age, então ele não afeta a libido negativamente. Então cada vez mais eles estão estudando para antidepressivos mais específicos, receptores mais específicos, para que a pessoa tenha menos efeitos colaterais e maior melhora também, né, dos sintomas. O Wagner perguntou o seguinte: a duloxetina pode provocar ideação suicida? Ela pode ser combinada com carbonato de lítio para diminuir esse efeito? Ótima pergunta também do Wagner. Olha, vamos lá. Se vocês pegarem a bula dos antidepressivos, todos eles vão estar falando assim: olha, esse remédio, tome cuidado que esse remédio pode causar ideação suicida, algo nesse sentido. Por quê? Porque quer dizer que o antidepressivo faz você se matar? Não. Aliás, ele está tratando doenças que levam ao suicídio, né? Por que que eles descrevem isso em bula? Existem muitas depressões que são apáticas, com tristeza, com angústia, mas com muito desânimo, muita falta de energia, muito cansaço. E aí, quando você dá um repédio como a duloxetina, que age também, é um dual, age noradrenalina e serotonina, você começa a melhorar a energia dela, melhorar a disposição dela e a vontade. Só que a pessoa que está muito deprimida e está com essa apatia muito grande, ela está com pensamentos de morte. Só que os pensamentos de morte não melhoram tão rápido, mas ela começa a melhorar muito rápido da falta de energia, do cansaço, da falta de disposição, certo? Então, a pessoa começa a ter mais energia, começa a ter mais vontade, começa a ter mais disposição e está tendo pensamentos de morte. O que que ela pode fazer? Ela começar a tentar suicídio. Então, por isso que essa descrição está em bula, tá? Não é que a duloxetina provoca ideação suicida, ela dá mais energia para quem está pensando em suicídio. Então, as primeiras 2 semanas, isso tudo demora 2 semanas, tá? Então, as primeiras 2 semanas da introdução do antidepressivo, para quem está com ideação suicida, é muito importante que a família esteja de olho para que a pessoa não comece a ter ímpeto de querer se suicidar,
tá? E claro que pode ser combinado com carbonato de lítio se a pessoa está com muita ideação suicida. Então, inclusive, é uma associação bem frequente, o antidepressivo com o lítio. Lá no Instagram, a Nelci perguntou assim, bupropiona serve também para compulsão alimentar? Sim. A bupropiona, ela tem indicações para depressão, principalmente aquela depressão sem energia, sem vontade, depressão com muito sonolência diurna, ela tem indicação para compulsão alimentar, tá? Então, inclusive, está em bula, e ela tem indicação em bula para tabagismo, tá? Então, essas três. Fora da bula, a gente usa para outras condições clínicas também, tá? Então, a gente consegue, tem alguns estudos falando se é possível usar em outras dependências químicas, então tem algo indo nesse sentido. Mas, de modo geral, essas três são as grandes indicações da bupropiona. Ah, tem gente que usa para ansiedade. É o seguinte, o diazepam, ele tem uma meia-vida longa. O que significa meia-vida? Toda vez que vocês ouvirem falar nisso, significa quanto tempo demora para o nosso corpo ter metade da dose do remédio. Então, se o diazepam tem 10 mg e ele tem uma meia-vida longa de 24, 48 horas, por exemplo, significa que de 24 a 48 horas, se você olhar o sangue, você vai ter 5 mg. Depois de 24, 48 horas, você vai ter 2,5 mg. Depois de 24, 48 horas, você vai ter 1,25 mg e assim por diante, tá? Então, diazepam, clonazepam tem meia-vida longa. Algumas pessoas, então, elas percebem que tomam diazepam 8 da noite, e às vezes no outro dia, 10 da manhã, 1 da tarde, 2 da tarde, ainda está meio sonolento, meio aéreo, por conta dessa meia-vida longa, tá bom, Lucas? É por isso que você pode sentir até por vários dias. E tem pessoas que são metabolizadores lentos, que a gente fala, ou seja, toma o remédio e o corpo demora para eliminar o medicamento. Então a pessoa fica com o medicamento muito mais tempo no corpo do que uma pessoa que tem um metabolismo normal, assim, intermediário, tá? Então, essa é a possível resposta para você. Andressa perguntou assim, clonazepam 0,5, tomado há 2 meses, pode ser parado abruptamente ou tem que diminuir? Ó, nunca diminua abruptamente remédios como o clonazepam. Ah, doutor, mas é só 0,5, é só 2 meses. Perfeito. Mesmo assim, a gente tem que ir lentamente. Normalmente a gente pensa num desmame de 1/4 do tempo do que a pessoa tomou, tá? Então, se ela tomou 2 meses o remédio, a gente faz o desmame em 15 dias, tá? Então, tem que ser um desmame lento. Nossa, então se eu tomo há 10 anos, eu preciso de 2 anos para desmamar? Às vezes sim, tá? Às vezes sim, porque há o risco de mais efeitos de retirada, de muita abstinência, e quem toma tarja preta e tira rápido sabe do que eu estou falando. Dor de cabeça, vertigem, náusea, tontura, irritação, insônia, não é fácil, tem que ir lentamente. Tá? Vamos agora para o Instagram. Meu pai ronca muito, então o ronco talvez possa estar causando uma insônia na sua mãe, né, Speak? O Speak falou o seguinte, como a Ritalina e o Venvanse pode causar dependência. É da mesma intensidade dos benzodiazepínicos? A Ritalina, que é o metilfenidato, e o Venvanse, que é a lisdexanfetamina, eles agem aumentando a produção de dopamina no córtex pré-frontal. Tá, o que, que significa isso? Assim? O aumento da dopamina, quando aumenta é muito rápido de dopamina, a pessoa, ela tem prazer, tem disposição, energia, vontade. Só que quando essa queda também acontece muito rápida, o corpo, ele sente muita falta do remédio. E ele fala assim, me dá mais. E aí você vai lá e tem que tomar. E aí se você ficar nessa, uma hora você pode ficar dependente do remédio. Porque é um ciclo de recompensação de dopamina. Cada vez mais o corpo quer dopamina, cada vez mais o corpo quer o remédio. E aí ele vai precisando, vai pedindo mais, vai tendo abstinência, vai tendo tolerância. Até uma hora que a dose que ele tomava antes não faz mais efeito nenhum, entendeu? Então, é um efeito de dependência grave, bem grave. E, assim, do nível dos benzodiazepínicos, o Venvanse talvez não, a Ritalina, por ela ser de meia-vida curta, sim. Tá pensando? Porque quanto mais curta a meia-vida de um remédio, ou seja, quanto menos tempo esse remédio fica no corpo, mais ele causa dependência. Por que, que o crack causa mais dependência que a cocaína? Porque o efeito da cocaína dura um pouco mais que o do crack. O crack, 15 minutinhos, uma horinha, ele já diminui o efeito. Então, você precisa usar mais, e mais, e mais. Então, quanto menor
o tempo que ele fica no corpo, mais dependência ele causa. Por isso que a Ritalina tende a causar mais dependência que o Venvanse, por isso que o Midazolam, o Alprazolam tende a causar mais dependência que o Clonazepam e o Diazepam. Inclusive, no desmame de remédios, muitas vezes, a gente sai de uns de meia-vida curta para um de meia-vida média, para um de meia-vida longa. Então, às vezes, a gente sai de um frontal, de um Aprazo, Alprazolam, e passa para um Clonazepam para conseguir desmamar, tá? Porque quanto maior a meia-vida, mais fácil é o desmame. Faz live de disforia do TAB, a Cata falou. Olha, bem legal, posso fazer uma live sobre isso também. A gente lá no Instituto tem a Jaqueline é especialista, inclusive ela é doutoranda lá no ambulatório da USP, no IPQ, de transtornos afetivos bipolares. Eu posso até chamá-la um dia para fazer live comigo, né? A Camila Furlan perguntou o seguinte: é possível que o organismo acostume com o remédio e diminua o efeito? Vamos lá. Sim. Pensando em remédios como os benzodiazepínicos e a Ritalina, o Venvanse, o Concerta, que são esses tarja preta, isso é, inclusive, algo esperado. Por isso que eles são tarjados de preto. Nos antidepressivos, que são tarja vermelha, isso não é esperado, tá? Não é esperado mesmo. Mas pode acontecer. Se chama de efeito de acomodação. É como se o corpo tivesse acomodado com aquela dose do remédio. Então, nesse caso, você tem que aumentar. Ah, mas eu vou ter que ficar aumentando ad eterno? Não. Às vezes, só, né, teve efeito de acomodação com essa dose e aumentou de novo e a pessoa fica bem, tá? É um efeito colateral, pouco comum, mas 10% das pessoas elas podem ter, tá? Então, assim, é pouco comum se a gente pensar em porcentagem, mas em proporção de pessoas que tomam antidepressivos, acaba sendo uma proporção relativamente grande, tá? Antipsicóticos não, estabilizadores não causam. No Instagram, o Éder perguntou assim: doutor, muito obrigado pelos esclarecimentos. Fui diagnosticado com esquizofrenia paranoide. É luta mesmo, Éder. Aliás, para quem quiser, quem tem esquizofrenia, eu tenho no YouTube uma playlist só sobre esquizofrenia. Dei uma mini curso, acho que foi o segundo mini curso que eu dei na minha vida, que foi sobre esquizofrenia. Tá bem legal, tá bem completo. Na esquizofrenia, o uso é sim feito com antipsicóticos, como a quetiapina e como a risperidona. Só que risperidona, dose antipsicótica, é só a partir de 4 mg, e quetiapina, dose antipsicótica na esquizofrenia, é só dose de 400 mg. Vale a pena você conversar com o seu psiquiatra sobre isso, porque muitas vezes a pessoa não melhora, ela começa a associar remédio, sendo que ela está tomando subdosagem. Então, tomar 3 mg de risperidona, tomar 300 mg de quetiapina, não é dose terapêutica, para esquizofrenia, pelo menos. Salvo exceções, obviamente, mas não é esperado. E aí, a pessoa está tomando um antipsicótico, ela não melhora tanto, toma um segundo para dar uma potencializada, sendo que, às vezes, era só aumentar um só, ao invés de tomar dois remédios, toma um. Então, é essa lógica que a gente, que é psiquiatra, tem que ter no tratamento das pessoas com quadros de humor ou quadros psicóticos. Se eu estiver falando muito rápido, vocês me falam, tá, pessoal? Eu vou me empolgando aqui com as coisas. A Anaia Santos perguntou o seguinte: aumento da dose dos antidepressivos pode piorar os sintomas temporários?